Boa tarde, estamos aqui na Igreja Batista Vila Salete, dando continuação ao nosso Drive do Solidário. As pessoas estão vindo, estão chegando para as suas doações. Está saindo mais um doador e estamos recebendo bastante alimentos. Nosso Drive do Solidário abençoando famílias com alimentos, famílias cadastradas aqui no bairro da Vila Salete e região. Ok? Aqui é um panorama do que está acontecendo aqui na rua, ok? Essas aqui já vão ser, são as cestas que já vão ser entregues agora de manhã, tá vendo? Essas aqui nós já vamos sair para entregar. E essas aqui já foram as que chegaram agora de manhã, já entregaram aqui pra gente. Agora os irmãos já vão colocar no carro para poder entregar as cestas básicas. A gente vai nas famílias entregar as cestas básicas. Já estamos aqui carregando, levando essas cestas para cá, para o carro do irmão. Enquanto a equipe vai aqui entregando máscara para as pessoas. Olha, vai cheio esse carro de cestas para a gente entregar.